Olá, Deus está presente e viva Jesus em nossos corações para sempre. Seja bem-vinda, seja bem-vindo. Está no ar o Assunto é Jesus para estudarmos juntos as profecias sem mistério. Mais uma vez, o Apocalipse de Jesus estará em pauta e nós vamos estudando juntos, versículo a versículo, capítulo a capítulo e compreendendo a partir da profecia de Jesus quanto nós podemos e devemos melhorar a nós mesmos e a nossa convivência, a nossa forma de agir em sociedade, sendo cada vez mais dignos da confiança do Cristo de Deus, nos aproximando do seu exercício infinito de amor, de bondade, de justiça. Eu vou te apresentar os convidados dessa edição, é uma alegria recebê-los. Hoje conosco a cristã do Novo Mandamento de Jesus, Cislene Frois, as nossas boas-vindas. Recebemos também os pregadores ecumênicos da Religião Divina, irmão Rafael Ramalho, irmão Matheus Henrique. E recebemos você com muita honra para nós. Fique à vontade para participar, inclusive para fazer a sua pergunta. Às vezes a gente está pensando uma coisa, não está fazendo muito sentido, fica meio assim, eu não vou perguntar. Muitas vezes a nossa dúvida é a dúvida de muita gente. Então, além de iluminar os horizontes, outras pessoas vão participar desse aprendizado também. Então, aproveite, traga a sua reflexão, seu ponto de vista, enfim, fique à vontade. E aproveite para envolver o seu nome, os nomes dos seus entes queridos, na Sagrada Corrente Ecumênica de Preces do Templo da Boa Vontade. Participe pelo nosso WhatsApp, código 11-99801-1242. Para iniciar o nosso programa, vamos a esse brado de decisão no bem, de decisão em Cristo Jesus. Quando o assunto é Jesus, estamos sempre dispostos. Então estamos sempre dispostos, como estivemos ontem, estamos hoje aqui e estaremos eternamente. Essa disposição no bem, nós vamos juntos renovar agora, estudando o Apocalipse de Jesus. Para isso, nós vamos à leitura dos versículos finais do capítulo 14, para que possamos prosseguir adentrando agora o capítulo 15. Então, Apocalipse de Jesus, capítulo 14, versículos de 17 a 20 e primeiro versículo do capítulo 15 do Apocalipse do Cristo de Deus em espírito e verdade, à luz do seu novo mandamento. Amai-vos como eu vos amei. Somente assim podereis ser reconhecidos como meus discípulos, como está no Evangelho segundo João, capítulo 13, versículos 34 e 35. A vindima. Então saiu do santuário que se encontra no céu outro anjo, tendo ele também uma foice aguda. Ainda saiu do altar outro anjo que tem poder sobre o fogo e falou com voz potente ao que tem a foice aguda, dizendo: toma tua foice aguda e ajunta os cachos da videira da terra, porquanto as suas uvas estão amadurecidas. Então o anjo passou a sua foice na terra, e vindimou a videira da terra, e lançou-a no grande lagar da cólera de Deus. E o lagar foi pisado fora da cidade, e correu sangue do lagar até aos freios dos cavalos, numa extensão de 1.600 estádios.
sete flagelos. Vi no céu outro sinal grande e admirável. Sete anjos se preparam para lançar sobre o mundo os sete últimos flagelos com que se consumou a cólera de Deus. Importantes, com símbolos fortes que chamam a nossa responsabilidade espiritual para que ela venha à tona, para que ela se manifeste, Rafael. E nós vínhamos do estudo da Vindima pensando nesse lagar que é pisado fora da cidade, né, nesse momento em que as obras humanas consolidadas, né, primeiro no nosso coração e depois nas nossas práticas mesmo, tudo isso que foi semeado está sendo colhido. É um grande momento de prestação de contas da humanidade, a sua própria consciência diante de Deus. E essa vindima, ela é muito importante. A gente precisa pensar sobre ela para compreender o capítulo 15. Né? Dentro daquele espírito que nos ensina a Bíblia Sagrada, de que a semeadura é livre, mas a colheita ela é obrigatória. E Jesus dizendo que a cada um é dado de acordo com as suas obras, e também falando que se conhece o fruto pela se conhece a árvore pelo fruto, né? E aí a gente pensa nessa vindima como a colheita dessas obras dos seres humanos, que quando pisadas no lagar da cólera de Deus, e lá no capítulo 19 a gente vê que quem faz esse processamento é o próprio Jesus, né? É o próprio cavaleiro do cavalo branco, porque só ele tem amor suficiente para fazer esse processamento das obras da humanidade. E é por isso que essa palavra, né, cólera de Deus, precisa ser entendida por essa visão do Cristo, como o irmão Paiva nos fala. Porque a gente vai ver como cólera por causa do ápice que se chega à maldade humana. E aí a resposta vai vir à altura. E vai vir dessa forma que a gente acaba entendendo como se fosse algo de ira. Mas é o resultado da própria cólera da humanidade, né? Que a gente fala como se fosse de Deus, mas é do próprio ser humano. E o grande amor, a grande misericórdia de Jesus de nos avisar e de nos colocar as coisas numa ordem tal que a gente perceba que se as taças elas estão cheias dessa cólera divina, que são os resultados das atitudes humanas, dá para se pensar que elas foram cheias, né? Que elas foram preenchidas nesse lagar, no processamento dos atos dos seres humanos, né? Então, quando se derrama sobre a humanidade, como está lá no terceiro flagelo, quando se derrama sobre a humanidade, se derrama aquilo que a própria humanidade semeou. Eu estava pensando aqui num paralelo, né? Claro que assim, gente, guardadas as infinitas proporções, tá bem? Mas eu estava pensando, quando um povo foi tão massacrado por muito tempo, né? Foi tão pisoteado, foi tão desrespeitado, que em determinado momento ele eclode contra os seus governantes, né? Muitas vezes, historicamente, a gente falou, olha a cólera do povo, né? Então é como se fosse assim, uma manifestação dessa situação de que já não há mais o que fazer para remediar aquele estado de coisas. Mas a responsabilidade é daqueles que abusaram do poder, né? E que levaram as multidões aquele gesto, né? De desespero, de não há mais condições de governar, né? Então muitos processos revolucionários aconteceram assim ao longo da história, né? Então eu acho que existe um paralelo no sentido de que muitas vezes nós vemos, né, a natureza em exaustão, né? Então o ambiente começa a dar certas respostas, a gente começa a ficar chateado com o planeta, né? Nossa, mas tem alteração climática, nossa, mas agora não dá mais para a gente ter determinados hábitos, né? Até assim, consumir determinados alimentos, né? A natureza está irada, não, a natureza não está irada, né? É a nossa irresponsabilidade que levou a tais condições, né, os nossos abusos de desequilíbrio, que agora a gente experimenta toda essa dor e a gente diz, olha a cólera de Deus, né? Olha essa reação, né? Que obviamente não é do Criador, que é amor e tudo mais, né? Como a gente vai aprendendo com Jesus, mas isso vai ajudando, Cisleine, a gente a perceber com mais clareza a gravidade daquilo que a gente faz e olhar com maior atenção para a qualidade das escolhas que a gente faz no dia a dia, né? Esse seu comentário me lembrou aquela passagem também do Evangelho que diz, né?
O escândalo é necessário, mas ai daquele por quem vem o escândalo. E é o que nós vemos na atualidade, né? Tudo isso acontecendo e é o retrato do mau uso do livre-arbítrio, né? Nós que clamamos tanto por liberdade, né? Queremos ter liberdade para agir da maneira que quisermos. Então agora temos que pagar o preço, né, deste mau uso do livre-arbítrio. Mas é o que o Rafael lembrou, né? A misericórdia divina de nos dar o Apocalipse e de mostrando que os fatos terríveis que iriam acontecer. Mas é para que a gente se apavore ou fique com raiva de Deus ou deixe de acreditar em Deus? Não, é pelo contrário. É nos dando a oportunidade de mudar as nossas atitudes. O exemplo da natureza é emblemático, né? Nós viemos durante tantos anos e ainda estamos dilapidando a natureza. Então é preciso aprender a viver, né? A encontrar, é claro, vamos precisar dos recursos naturais, mas existe uma forma de fazer isso de forma sustentável. E o Apocalipse nos convida exatamente a isso, a uma mudança de atitude. E mostrando o seguinte, olha, é possível mudar, né? Há um caminho a ser seguido. Porque se nós vemos lá no final do Apocalipse, a Nova Jerusalém, aquela cidade maravilhosa, linda, onde não haverá pranto, nem gritos, nem dor, é porque existe um mundo, nós podemos fazer parte deste mundo melhor. Mas é preciso coragem e valentia no sentido do que nos ensina a religião de Deus, do Cristo e do Espírito Santo, que é assumir um compromisso com o bem e levá-lo até o fim. Esse compromisso com o bem é, vamos buscar então, vamos aprender com o Cristo no Apocalipse, porque ele pode nos ensinar. Me chama a atenção a transparência do recado divino no Apocalipse, né? Bom, Jesus, ele é claro o tempo todo, né? Ele consegue demonstrar uma clareza atemporal, porque é por meio da profecia. E no Apocalipse isso está muito bem exposto. Então, quando a gente observa os critérios da justiça divina, que para determinado momento histórico fez sentido para aquele povo utilizar o termo cólera, mas não invalidou o termo cólera para qualquer outro tempo, justamente porque nós precisaríamos analisar esse texto profético, como propõem o saudoso irmão Zarur, o próprio irmão Paiva na religião divina, em espírito e verdade, à luz do novo mandamento de Jesus, nos mostra a maneira também espiritual com a qual nós devemos olhar para esse texto sagrado. Porque assim, nós como seres humanos já conseguimos mostrar que temos capacidade cognitiva para poder distorcer qualquer tipo, né, de informação. Existem dados sobre determinado fato da realidade e é possível você distorcer esses dados para uma certa agenda, né? A gente faz isso individualmente, coletivamente, enfim. E a agenda do Cristo é a reeducação espiritual da humanidade. Então, quando o Rafael trazia o contexto do lagar, né, a Cislene falava sobre a questão do Apocalipse não ser para apavorar as pessoas, como o irmão Paiva diz, eu fico pensando sobre a nossa responsabilidade ética diante dessa informação que nós temos. Porque quando a gente olha para que a cólera de Deus se consumou, o que a gente vai fazer com essa informação, né? Porque, no fundo, o Apocalipse ele nos coloca diante dessa situação. Jesus ele não é descomprometido com a humanidade e só para entregar uma informação e agora? Tipo, agora digiram, né? Tipo, agora façam a digestão que vocês quiserem dessa informação. Jesus traz um tratado de reeducação espiritual. E quando a gente olha para o Apocalipse e vê que essa taça está transbordando, isso não é só um recado impresso num livro, né? Isso é um recado impresso na nossa maneira de viver a vida. Então, o mundo está ecologicamente sendo destruído, é um transbordamento dessa taça. Uhum. Né? A gente está transformando pessoas em cifrões, né? A gente está transformando sonhos em bens de consumo e está vendendo isso a rodo e as pessoas estão perdendo o seu propósito de vida, estão invertendo os valores, né, que mais lhe eram caros, como solidariedade, paciência, perdão, respeito. O que a gente está fazendo em relação a isso? Porque se foi possível a taça ser enchida, é porque nós como humanidade permitimos. Não foi assim, Jesus deixando que as coisas acontecessem, né? Porque em vários momentos do Evangelho e no Apocalipse, Jesus faz intervenções cirúrgicas para dar mais tempo para a gente conseguir aprender com os nossos, pra gente se corrigir, os nossos erros. Né? Por isso a palavra consumação, né? Por causa desse tempo todo que foi dado à humanidade, para que ela pudesse olhar, você vê,
os selos mostrando já de cara as consequências da nossa intimidade, do nosso pensamento, do nosso sentimento conflagrado. As trombetas avisando com uma antecedência extraordinária a respeito do que se daria com aquele terço da humanidade por consequência de suas próprias ações. E aí vem os flagelos, que é a consumação, que já não se fala mais no terço, não se fala mais em um quarto ou três quartos. Fala sobre o que acontece com a humanidade toda. Então é uma consumação no sentido da urgência do recado. Exato. E aí a gente, observando como a profecia se estabelece, ela se estabelece como esse discurso permanente de Deus nos sinais da natureza, nas convulsões sociais. Tudo isso é profético, são sinais que estão vindo. E tem as palavras também, que atravessam o tempo na coragem dos profetas, né? O primeiro deles para nós é Jesus, que nos mandou todos os outros, das diversas tradições, inclusive, espirituais. Aqui nós entendemos, inclusive, que Jesus mandou os profetas, como diz o irmão Paiva, profetas laicos, mandou os grandes profetas da ciência, da educação. Quantas pessoas nas diversas áreas do saber humano estão nos alertando para esses sofrimentos todos, né, que estão se consumando porque nós temos fechado os olhos para os nossos erros, para as nossas inconsequências. Ainda insistimos em agir com egoísmo, com indiferença, com crueldade, e precisamos examinar a nossa consciência e nos corrigir para enfrentar essa realidade que está aí e para que sejamos instrumentos da construção de uma realidade melhor, como lembrava a Cislene. O Apocalipse termina anunciando uma realidade melhor, haverá esse tempo melhor para todos que assim se permitirem. E para aprofundar o nosso entendimento sobre o capítulo 1, o versículo 1 do capítulo 15 do Apocalipse de Jesus, nós vamos a uma página do livro Jesus, a dor e a origem de sua autoridade, o poder do Cristo em nós. Na página 196, o irmão Paiva escreve: intelecto e sentimento. É aquilo que, parafraseando Kardec, reitero sempre: o amigo que tem uma visão melhor, está num ponto mais elevado, divisa o vale, os rios mais distantes, os lagos, o tráfego nas estradas e observa as cidades, onde chove, em que parte o sol cintila com a sua luminosidade, o trecho em que há neblina. Ele chega e avisa: oh, meu prezado, vá por este caminho aqui, por aquele lá longe. Está vendo? Aquele, vá lá, siga por ali. Não há neblina, não há buraco na estrada, não há precipício próximo, tranquilas estão essas rotas. Mas aí o espertalhão opta por uma senda perigosa e se machuca e se quebra todo e ainda fica contra o amigo que o avisou? Ora, assim não dá. É o que alguns, os distraídos, é claro, fazem com o Apocalipse. Muitas vezes, sem a mínima reflexão, repetem o que alguém manifestou contra o livro das profecias finais. Ou porque tem renome, estudou, nem sabemos se o fez bem, isso e aquilo, disse isso, disse aquilo e isso. É um direito que a pessoa possui. Todavia, esse alguém pode ser grande na razão e pequeno no sentimento, ou diminuto na razão e desmedido no fascínio. É preciso buscar o equilíbrio das coisas. Não se pode ser, abrir aspas, mais realista que o rei, fechar aspas. Acontece também que aquele que tem aberto as páginas do Apocalipse pouco reflita a respeito dele ou nem ao menos o tenha lido. Por isso seria prudente reconhecermos com humildade nossas próprias limitações e não nos pronunciar acerca do último livro da Bíblia Sagrada como quem trata de assunto trivial. Senão, poderemos atrair surpresas desagradáveis nesta vida ou na outra. Bom, irmão Paiva, mais uma vez, Cislene está nos ensinando a ter respeito com a profecia, levar a sério, ter interesse de verdade, né, o coração aberto para compreender a força dessa mensagem que vem, né, do coração de Deus para nós. É, e a nossa responsabilidade também, né, porque este fato aqui que o irmão Paiva relata é o que nós vemos. Muitas vezes as pessoas nem abriram o Apocalipse e vão naquela onda, né? Ah, é um livro de terror, é um livro de desgraças, então nem vou me aproximar. Eu fico só repetindo aqui o que eu já ouvi. E quando não, nós temos que procurar realmente. Vejam o amor de Jesus, o amor de Deus pela humanidade, né? Nos deixou o Apocalipse, esse relato com 2000 anos de antecedência, para que nós
ficássemos sabendo o que iria acontecer, ficássemos sabendo o que deveríamos fazer, né, para evitar os acontecimentos trágicos e termos, né, claro, felicidade, né, paz, que é o que nos promete também o Apocalipse com a volta do Cristo. Então, o convite que a religião divina faz a todos é isso. Vamos estudar o Apocalipse. E é interessante que o irmão Paiva vai trazer, né, o Apocalipse para o simples de coração. Nós vemos o quê? Crianças estudando o livro, né? Donas de casa, empresários, enfim, o povo, né? O povo estudando o Apocalipse. E é preciso, então, que nós tenhamos também o quê? A luz do Cristo, né? Ele mesmo diz que nós devemos buscar esta luz para que não, os nossos olhos não sejam trevas. Então, se nós estivermos com essa treva do medo, né, do desânimo, nós não teremos, é claro, condições de entender a mensagem do último livro da Bíblia Sagrada. Então, é preciso realmente buscar o novo mandamento do Cristo, né, o amor, porque foi com esse amor que ele veio, né, teve a sua primeira vinda visível no planeta Terra, nos deixou tantas lições no Evangelho, nos deixou o Apocalipse e nos deu essa ordem: amai-vos uns aos outros como eu vos amei. E mais, somente assim podereis ser reconhecidos como meus discípulos, porque se nós estudarmos com este amor, nós então entenderemos, né, que realmente aqueles fatos ali descritos vão acontecer, já estão acontecendo. O irmão Paiva sempre lembra, né, na pregação, os tempos chegaram. Mas e aí, o que nós vamos fazer com essa informação? Né, vamos, então, intensificar a nossa mudança. Né, vamos intensificar o estudo do livro das profecias finais, para que possamos, então, agir de maneira acertada, porque nós vemos tantos, né, simbolismo, cólera, né, a vingança dos santos, e aí a gente vai entender, vai estudar com afinco, e vai entender que o que, por exemplo, a vingança dos santos é que todos se salvem. Então, nós precisamos, né, já que estamos usando essas palavras que estão no Apocalipse, cólera, vingança, rebeldia também. Né? Aí eu lembro do irmão Paiva nos trazendo esse conceito de rebeldia no bem. Então, vamos nos rebelar realmente contra tudo que está errado, né, tantas coisas tristes que acontecem na humanidade, mas não contra o ser humano, não contra a humanidade. E é a rebeldia que Jesus nos propõe, né, que possamos, com amor, transformar o mundo para melhor, né? Com solidariedade, com fraternidade, que são os instrumentos, né, capazes realmente de transformar o mundo. Eu fico pensando aqui que todas essas situações, né, da falta do cuidado, do critério com o Apocalipse, pode ter muito a ver com a forma com que a humanidade recebeu até hoje esse recado. A partir do momento que a gente escuta o Apocalipse de Jesus para o Simples de Coração com o irmão Paiva, e descobre numa de suas primeiras aulas a importância de entrar no dia do Senhor, espaço e tempo de Deus, para entender que profecia não se refere apenas a fatos humanos, mas a construções que a gente vai realizando com o nosso pensamento, tudo aquilo que o irmão Paiva traz de riqueza espiritual do estudo do Apocalipse, faz a gente ler aquilo como se realmente fosse algo que tem a ver com a nossa vida diária. Tem a ver com, não é uma previsão daquilo que vai acontecer no fim do mundo. Mesmo porque a gente nem acredita que o mundo vai acabar. Ele pode sim sofrer uma grande transformação como resultado da perseverança do ser humano na loucura, na maldade, né? Mas o diferencial é justamente isso. É o Evangelho, o Apocalipse de Jesus sendo oferecido à humanidade em espírito e verdade à luz do novo mandamento. Então, depois que essa pregação começou, lá depois da década de 1949, antes, com o saudoso proclamador da religião divina, que o irmão Paiva vem mantendo até hoje no ar, fazendo com que a gente alcance a extensão daquelas palavras que foram entendidas de uma forma e podem ser muito mais iluminadas, né? Uhum. Muito mais, melhor avaliadas pela humanidade, graças a tudo que ele vem trazendo em seus livros, a gente pensa como o Apocalipse ele realmente é imprescindível para a nossa vida. E eu falei do dia do Senhor pelo seguinte. No versículo 1 do capítulo 15, está sendo dito ali: vi no céu outro sinal grande e admirável. A gente já olha e já pensa na flagrância do sinal,
está no céu para todo mundo ver, um sinal grande e admirável para que todos enxerguem. Mas o fato, o irmão Paiva ensina isso para a gente nas aulas, o fato dele estar no céu significa que ele vem, é um recado de um outro lugar. Então, quando ele traz esse exemplo do amigo que adverte de cima, uhum, sobre tudo que está acontecendo, esse sinal se refere a isso. É. Esse é um sinal no céu sobre a nossa vida aqui, que por si é uma repercussão daquilo que já, digamos, no céu, mas que espiritualmente a gente vai montando. Então, não dá para avaliar o Apocalipse apenas pela conjuntura humana, né? E esse é um dos motivos pelos quais, né, esse detalhe, né, desse versículo específico que a gente está estudando hoje, é um dos motivos pelos quais a gente não pode desprezar esse conteúdo. É. A gente tem tanto interesse por tanta coisa banal, por tanto conteúdo que amanhã já envelheceu, não serve para nada. E quanto tempo de verdade, quanto do nosso coração nós estamos dedicando, quanto espaço interior para conhecer a profecia de Jesus, que vem desse mais alto, nos mostrando os caminhos seguros para podermos percorrer. Vamos continuar aprendendo sobre isso e ampliando o nosso olhar sobre a nossa vida e o nosso futuro, graças à profecia de Jesus. E nós seguimos agora no estudo do capítulo 15 do Apocalipse de Jesus. Hoje observamos o primeiro versículo, que anuncia que sete anjos se preparam para lançar sobre o mundo os sete últimos flagelos. E vamos pensar um pouquinho antes de seguir no texto, porque tudo isso tem muito a dizer, né? Esses elementos, essas referências, elas não estão aqui por acaso. Inclusive, Mateus, apesar, né, desses flagelos serem sinalizações de intenso sofrimento, sempre que o meu pai vai falar desse capítulo, ele volta a destacar, né, que são anjos que transportam essa mensagem, que nos amparam até mesmo nos processos de dor mais intensa que nós, seres humanos e espirituais, edificamos para o nosso destino. Uhum. E aí não dá para a gente não se lembrar, né, do que está no primeiro versículo, do primeiro capítulo do Apocalipse, onde a gente encontra ali o título, o assunto, a autoria desse livro, e fica claro, né? Então, quando é dito, revelação de Jesus, o Cristo, que Deus lhe deu. E quando a gente observa a dinâmica de como essa profecia chega até João, é por intermédio de um anjo. Anjos são almas benditas, espíritos luminosos. E a gente pode imaginar, no contexto do Apocalipse, diante de fatos globais que não atingem somente o plano terrestre, mas as diversas dimensões espirituais do nosso planeta, então são anjos e espíritos, né, almas benditas da mais alta envergadura. Isso mostra aquilo que o irmão Paiva fala, que o governo da Terra começa no céu. Então existe um planejamento divino, existe uma autoridade, existem muitas autoridades que se reportam a uma autoridade máxima aqui no nosso planeta, é Jesus, como esse Cristo planetário. E a gente percebe que não há uma bagunça, não há uma baderna, a não ser aquela provocada por nós enquanto humanidade. E esses anjos, eles acompanham todos os fatos. E aí, o irmão Paiva, ele até traz a discussão em uma das suas obras, em várias aulas do Apocalipse, né, que ele comanda na Super Rede Boa Vontade de Rádio, que se alguém imaginar que são os anjos os responsáveis, né, por tudo aquilo que está acontecendo, parte de um ponto equivocado. Porque quando o Apocalipse ele é observado pela lei das obras, Saudoso Irmão Zelador falava que é a lei do Apocalipse. Tão enfática é essa lei no último livro da Bíblia Sagrada. Vai perceber que quem está lá poluindo os rios, né, vai perceber que quem está lá criando condições de desigualdade social, quem está provocando medo, não são os espíritos luminosos, né? Somos nós, humanidade. E não necessariamente um povo específico, uma pessoa, né, determinada, mas isso mostra que o nosso planeta ele tem um planejamento. E aí foi o que a Cislene falou no início do programa. O Apocalipse também mostra para onde esse planeta está indo do ponto de vista do planejamento todo. É a Nova Jerusalém, é o novo céu e a nova terra. As nossas obras determinarão onde nós estaremos. É verdade. Então é um poder espiritual muito grande, né, que também está sendo revelado. Eu acho que esse ponto é necessário a gente observar, inclusive nesse aspecto, somos nós os causadores da destruição, mas até nessa hora os anjos nos socorrem, né, nos sustentam, nos ajudam a suportar os terríveis efeitos das nossas atitudes, né? E é importante essa sinalização porque nós teremos na revelação dos flagelos
o anúncio de dores tremendas, né? Essa palavra, flagelo, ela não está colocada aí por acaso, né? É verdade. Ela significa catástrofes, sofrimentos que a humanidade tem criado para si. Uhum. Mas é importante a gente lembrar esse significado, porque eu lembro de uma preocupação assim, bem grande que o irmão Paiva tem ao nos ensinar a falar sobre o Apocalipse, que é não deixar parecer que ele seja uma floricultura, né? Perfumaria. Uma perfumaria, né? Uma coisa que tá, né? É um livro de esperança, sim. Mas ele é um livro de esperança naquele conceito de que ele fala sobre confortar no livro As Profecias Sem Mistério. Que ele fala assim, confortar é também alertar, avisar dos perigos que a gente corre afastado do comportamento abençoado pela ética divina, como ele leu, né, como ele falou nessa matéria que está na revista Jesus Está Chegando. Né? Uma ética que abençoa o nosso comportamento e que atrai para nós consequências mais agradáveis para a humanidade. Então, o alertamento ele já é um conforto antecipado, né? Por isso é que esses anjos estão confortando, porque ao derramarem os flagelos, mostrando que a nossa consequência, a nossa atitude na Terra tem uma consequência que ela respeita mecanismos espirituais que dão a cada um de acordo com as suas obras, eles se antecipam no Apocalipse dizendo, olha, tudo tem um controle divino. Inclusive até o irmão presidente pregador da religião divina diz, né, as coisas podem ficar fora do controle dos homens, mas nada escapa a esse comando divino. Né? E acho que a prova de misericórdia também do Cristo é exatamente isso, é não nos esconder o que iria acontecer. Então, quando nós falamos que nós não devemos temer o Apocalipse, não é que nós vamos ignorar os alertas seríssimos que ali estão, mas é que nós devemos, compreendendo o que vai acontecer, conseguirmos mudar as nossas atitudes, os nossos pensamentos, a nossa maneira de agir como indivíduo e também como sociedade. Porque esse é o verdadeiro papel do amigo, né? Nós até destacávamos aquele texto no bloco anterior, exatamente isso. Né? É mostrar, olha, por esse caminho isso vai acontecer, né? Existem esses perigos, não é ignorar, né? Ah, não, então nada vai acontecer, podem continuar agindo da maneira que quiserem. Não, não é isso. Então, o verdadeiro amigo e Jesus, né, como nós aprendemos com o irmão Paiva, é esse grande amigo que não nos abandona em nenhum momento. Ele não esconde o que está acontecendo, o que ainda vai acontecer. Mas ele também nos mostra, né, o caminho, o roteiro, então, que devemos seguir para não sofrer aquelas consequências. E essa questão dos anjos também, o que nós vemos? Que existe todo esse poder superior, né? Esses anjos, esses soldados do Cristo. Então, se eles estão nesses momentos tão importantes da humanidade, eles também estão na nossa vida diariamente. Né? Nós aprendemos que nós temos um anjo da guarda. Então, nós temos também um espírito de luz ao nosso lado para nos ajudar, para nos amparar. Então, muitas vezes a gente pode se ver diante de um desafio ou analisando o que está acontecendo no mundo, pensar, puxa vida, mas o que eu posso fazer, né? Qual é o caminho? Então, o primeiro passo é isso, né? Vamos entrar na sintonia com os anjos da guarda, né? Esses espíritos superiores que querem nos ajudar, mas é preciso que nós queiramos e saibamos buscar essa ajuda também. E o primeiro passo é a oração e o aprendizado, né? Vamos buscar o que Jesus tem para nos ensinar. O fato deles existirem, dos anjos da guarda participarem da nossa vida, dos anjos de Deus participarem desse anúncio, é uma demonstração de fé na humanidade. Porque se a gente não tivesse mais jeito, não tinha por que proteger e alertar, não precisava de Apocalipse. Então Jesus ainda acredita que nós vamos nos redimir, que nós vamos acordar espiritualmente, que nós possamos honrar essa profunda confiança do Cristo de Deus no nosso progresso espiritual. E eu queria te pedir, Rafael, para você trazer aquele exemplo, né, das muitas leituras que a gente pode ter desses sinais admiráveis, né, como este sinal que é anunciado aqui, que é no céu, que é grande, que é admirável, para a gente poder pensar como isso está conectado a coisas que acontecem no nosso tempo também. Porque senão a gente pode ficar com essa sensação assim, ah, mas o Apocalipse é sobre um outro tempo, é sobre uma coisa que já aconteceu, né? Também,
mas ele fala de coisas que já se cumpriram e de profecias que ainda se cumprem e outras que se cumprirão. E é importante nós termos essa sensibilidade para a gente não perder o sentido da profecia, que é nos fazer cooperar com o tempo, né? Prevenir sofrimentos, criar outras alternativas de futuro, né? Os anjos, eles vão derramar as taças, né? Sobre a natureza, sobre... As águas. Oi? Sobre as águas, né? Sobre as águas, né? Sobre a, tem ali também o trono da besta, né? Que é tudo aquilo que o ser humano faz firmado na maldade. E aí esse tempo, essa resposta da humanidade vem muito dentro daquilo que a profecia ela consegue demonstrar do que nós estamos realizando, não do que eles estão querendo trazer, né? Aí eu queria trazer aqui do livro, do artigo Camada de Ozônio e Flagelos do Apocalipse, que é justamente quando o irmão Paiva, quando o anjo, né? Ele derrama a sua taça sobre o sol, e aí o irmão Paiva faz a gente pensar sobre o flagelo do que estamos fazendo com a camada de ozônio. Uhum. E além de não respeitar a natureza, com tudo que a gente faz para prejudicar, né, a camada de ozônio, não se respeita também até a própria exposição, os horários da exposição ao sol. E é como se as coisas que a gente fizesse na vida não tivessem uma consequência. E o Apocalipse, ele é sobre isso. Ele não é sobre uma coisa que vai acontecer não sei quando. Ele é sobre isso, sobre esses detalhes da nossa vida. E aqui o irmão Paiva, ele traz desse artigo uma explicação sobre esse sinal no céu. Ele diz assim, ó, é o artigo Camada de Ozônio e Flagelos do Apocalipse. Ele diz assim, ó, um sinal do céu já é algo muitíssimo significativo. Mas João faz questão de ressaltar que esse outro sinal é grande e admirável. É como a nos chamar a atenção para o fato de que não podemos andar distraídos diante do que nos poderá sobrevir, pois a manifestação celeste é realmente grandiosa, admirável mesmo. Nada menos do que sete anjos traziam os sete flagelos, que eram os últimos da série de coisas graves, por que não dizer terríveis, que nós, seres humanos, fomentamos pelos milênios, tais como os males causados à camada de ozônio, muito mais prejudiciais do que pode imaginar a humanidade, desatenta, em sua maioria, distraída dos avisos do Supremo Criador de todos nós. É isso. Né? É um parágrafo, Mateus, que sintetiza a questão. Até quando nós continuaremos distraídos? Até muitas vezes dizendo que amamos Jesus, que respeitamos muitíssimo, né, Deus, ou as manifestações do Criador, mãe e pai de todos nós, né, que falam no nosso coração, mas na prática desatentos aos alertas que nos chamam à responsabilidade, né? É a advertência que Jesus dá aos seus discípulos na sua primeira vinda visível, né? Quando ele diz: olha, vocês ficam me chamando de Senhor, né? Demonstrando esse respeito à minha autoridade. Aqui eu trazendo com as duas palavras, né? Mas vocês não fazem, né, o que eu mando. Então, assim, essa coerência entre aqueles que lutam por um mundo justo, e muita gente luta por um mundo melhor. Mas se no nosso critério de mundo melhor não cabem certos povos, não cabem certas pessoas, se não é para todos, não é o planejamento de Jesus, porque o Apocalipse é para todos, né? Então, você falava do artigo do irmão Paiva a respeito da camada de ozônio, né? Ele mostrando como o Apocalipse dialoga com a vida das pessoas. Isso é a forma como Jesus fala com a humanidade. Jesus fala com a humanidade, né? Ele não cria charadas, não faz jogos mentais. Esse não é Jesus. Talvez essa seja a figura que a humanidade cria para si mesma, né? Sendo a sua própria carrasca, digamos assim. Quando a gente olha para o Apocalipse e os flagelos, é a humanidade se auto-sabotando. A nossa postura frente ao meio ambiente.
João Paiva vai trazer vários profetas laicos, né? A gente falava no início do programa sobre isso. É a maneira como ele chama os grandes cientistas, né? Homens e mulheres de várias áreas do conhecimento, que através dessa pesquisa de fronteira dão a sua vida para poder entender como que o planeta funciona, como que as dinâmicas, né? Das marés, aqui falando dos aspectos geológicos e climáticos do nosso planeta funcionam. E aí eles, há muito tempo, chamam a atenção, olha, o ser humano está fazendo com que, em tanto tempo, o nível do mar possa subir. O degelo está acontecendo, isso pode afetar o ritmo, né, das questões ligadas ao clima, isso pode favorecer secas em lugares que não aconteceriam, enchentes mais severas, frequência, né, de temperaturas mais altas. Gente, esse ano no Brasil, né, em outros lugares do planeta, pessoas morrendo em condições que, se essas circunstâncias climáticas não acontecessem, elas não morreriam daquela forma. São mortes evitáveis. Exato. E aí a gente vai para o Antigo Testamento, por exemplo, com o profeta Isaías. Uhum. Né? O irmão Paiva estuda ele dentro da questão das profecias do meio ambiente. Vem Jesus no Evangelho, no Apocalipse, mostrando relações muito claras. Sim. Então, o Rafael leu sobre a camada de ozônio, que o irmão Paiva faz essa relação, ele tem artigos falando sobre quando nas trombetas é trazida lá aqui, haverá um ataque muito grande à vida marinha, à vida nos rios, né? Em que uma montanha ardendo em chamas, né, é atirada a essa parte da humanidade, o mar, as águas. A gente vê a poluição causada pelos microplásticos, a gente vê as condições de temperatura mudando, a forma como algumas espécies se comportam. E como muitas pessoas sobrevivem, né, também da vida marinha ali para tirar o seu sustento, como isso desregula muito a saúde do que o irmão Paiva vai falar, do tecido social, espiritual. É a gente olhando para o Apocalipse e se encontrando ali, né? Só que aí o irmão Paiva nos ajuda a perceber que a gente não precisa ser só paciente da profecia. A gente pode ser agente. Uhum. A gente pode fazer com que essas circunstâncias sejam diminuídas, uhum, ou ajudar, inclusive, as pessoas e a si mesmo, né, a sobreviver diante dessas circunstâncias. E essa questão dos flagelos também, vejam, 7 anjos se preparam para lançar sobre o mundo os 7 últimos flagelos. E alguém fala, nossa, mas é realmente a prova do desamor, vejam, eles estão se preparando. Acabou, né? Para soltar os flagelos. Primeiro que é a lei de causa e efeito, e já ficou claro aqui, né, no nosso estudo hoje, esses flagelos foram criados por nós mesmos, né, a humanidade. Mas vejam que até a misericórdia, porque se não viesse, por exemplo, foi lembrada aqui a questão da camada de ozônio, se não viesse esse flagelo, a gente não fosse alertado sobre isso, a gente não ia mudar nunca, ia ficar indefinidamente, né, e cada vez pior. Não, nós fomos alertados. E então é aquilo, né, está acontecendo, agora você pode mudar. Então a humanidade pode mudar, né? Ela tem a chance de construir esse mundo melhor. E o Apocalipse é essa convocação. Ele não pode esconder o que vai acontecer, né, pela nossa própria criação, mas acima de tudo, é isso que a gente tem que entender. O Apocalipse é essa convocação à nossa melhoria, à nossa mudança para melhor. Porque se Jesus volta, essa é a grande notícia do Apocalipse, meu Deus, então o mundo não vai se acabar e ele também não vai voltar para um mundo que não vale a pena, um mundo destruído, não. Ele conta com essa humanidade para construir esse mundo melhor, né? Esse mundo que mereça Jesus governando. Ele já governa, mas efetivamente no nosso dia a dia. Agora, como que a gente conquista isso? É a cada dia, né? A cada passo. A profecia, ela não é para o amanhã, ela é para hoje e é para cada um de nós. Então, é nos convocando, então, a isso. Vamos hoje. O que eu posso seguir hoje dos ensinamentos de Jesus, uhum, para que ele esteja presente, né? Porque a volta de Jesus é isso também. Existe o fato literal, né? Ele virá sobre as nuvens, mas ele já está descendo até nós. Agora é preciso que a gente suba também, né? Uhum. Com o nosso pensamento, com a nossa mudança de como vemos o mundo, sim, né? Nos entendermos como filhos de Deus mesmo, como humanidade, irmãos. Por isso que a gente tem que entender os versículos e capítulos no contexto do livro, né?
Porque sim, esse capítulo 15 abre um processo doloroso, mas ele não é o fim do Apocalipse. Não? O Apocalipse termina com os capítulos 21 e 22 que celebram um novo céu, uma nova terra, um mundo melhor para todos, que ali simbolicamente está posto como a Nova Jerusalém. E nessa nova realidade há fartura, igualdade, acessibilidade, justiça, inclusão e todas as coisas maravilhosas que Jesus nos ensinou, corporificadas numa forma de conviver em sociedade. Então, essa distância, né, que no livro são alguns capítulos, Rafael, ela pode ser percorrida por nós, né? O alerta e esses anjos cumprem esse papel difícil, né, de nos acompanhar enquanto nós vivemos a terrível colheita da nossa péssima semeadura, mas com esse propósito de que a gente se corrija e se torne instrumento da construção de uma realidade melhor para todos. Né? Tanto que quem convoca João Evangelista a ver o novo céu e a nova terra é um dos sete anjos que tem as sete taças cheias, os sete últimos flagelos. Então, quer dizer, a humanidade sobreviver aos flagelos garante a ela esse merecimento, esse novo estatuto de poder viver no novo céu e numa nova terra, mas não é porque assim, anjos derrama o flagelo, porque está se vingando da humanidade, Deus faz isso. Não é a gente pegar o Apocalipse e terceirizar a coisa. A gente já deixou isso muito claro aqui. Então, a Nova Jerusalém, ela vem de Deus, está lá textualmente, vem de Deus, mas ela vem de Deus por uma afinidade criada pelos seres humanos que, ao sobreviver tudo isso, aprende. Amadurece. Amadurece, né? Vai amadurecendo, né? E só amadurece com isso porque recusou há muito tempo um convite mais fraterno, né? Um convite mais solidário, o convite do novo mandamento de Jesus. A gente preferiu, né, a dor, né? É. Uma sociedade, eu fico pensando aqui, né? Uma sociedade redimida é aquela que vai olhar para suas faltas e vai querer a hora de consertar, né? Isso, vai querer se preparar. Não, isso aqui eu não posso deixar passar. Exatamente. Isso é maravilhoso, né? Porque falar da volta triunfal de Jesus é falar dessa nova etapa da nossa vida comum, de olharmos para as nossas responsabilidades, assumirmos essas responsabilidades e agirmos como filhas e filhos de Deus. Então, aqui a gente não tem essa ideia de uma volta de Jesus que conserta tudo magicamente. Pelo contrário, né? Ou Jesus não nos amaria, porque ele estaria nos impedindo de amadurecer, de assumir as consequências das nossas obras. Mas Jesus nos ama tão profundamente que ele nos ampara para assumirmos as consequências do que fizemos, consertarmos a nossa bagunça e nos colocarmos de uma forma mais digna diante uns dos outros, diante das leis da natureza, que são leis divinas, e diante desse repertório de amor que ele vem nos oferecendo desde a fundação da Terra, desde o primeiro instante deste planeta. Então nós estamos aqui entusiasmados com essa força e esperançosos, profundamente esperançosos, e querendo compartilhar essa riqueza com você. Então venha ao Templo da Boa Vontade e às igrejas ecumênicas da religião divina, onde nós estudamos o Apocalipse de Jesus para os simples de coração, para que todas as pessoas tenham acesso a esse bendito conteúdo que é libertário, que transforma a nossa vida, transforma a nossa consciência no bem. O Templo da Boa Vontade, a nossa sede espiritual, fica em Brasília, na quadra 915 Sul, todos os dias de portas abertas para receber você, recebe pessoas de todas as tradições, de todas as religiões, de todas as cores, credos, orientações, ideologias, idades, culturas, nesse grande abraço universal que Jesus nos ensinou a viver. E é essa ambiência que você encontrará também nas igrejas ecumênicas da religião de Deus, do Cristo e do Espírito Santo. Você conhece o endereço mais próximo da sua casa acessando agora religiãodedeus.org/endereços ou mandando a sua mensagem para a Central de Relacionamento da Religião Divina, código 11-99-603-1330. Venha ser muito feliz na religião de Deus, do Cristo e do Espírito Santo. E nós unimos os nossos corações para entoar este mantra sagrado da religião divina que aprendemos com o irmão Paiva. Com Jesus, venceremos sempre, sempre e sempre. Deus está presente. Viva Jesus em nossos corações para sempre.